Olá pessoal, bem-vindos. Tudo bem com vocês, meus amores? Estou passando aqui hoje, segunda-feira, para mostrar para vocês um pouco do meu trabalho, tá? Estou aqui com trabalhos de amor na linha de esquerda, tá, pessoal? Na força de pombogira. E estou aqui mostrando a vocês, né, um pouco do meu trabalho. Aqui é um trabalho de um cliente meu, trabalho de vodu. Aqui de outra cliente, não vou estar falando o nome, tá? A cliente já sabe, né, que é dela. Aqui é de outra cliente, tá bom? E aqui são oferendas, tá bom? Para a esquerda. Pessoal, se você está precisando de um trabalho, não quer fazer, acha que não está preparado, não tem força, né? Acha que não tem mão boa, quer um axé de verdade na sua vida, quer fazer um ebó forte, entre em contato comigo, tá bom? Estou com promoções de trabalhos de amor. Se você quer um trabalho igual esse aqui, entre em contato comigo, passo maiores informações para você, tá? Estou com preços promocionais e você pode trazer a pessoa amada de volta, você pode adoçar o seu relacionamento, você pode também, né, reconquistar a pessoa amada que já se foi. Você pode até mesmo abrir seus caminhos para a área amorosa, trazendo prosperidade, trazendo aí, né, equilíbrio, trazendo ser amado de volta, ou até mesmo pedindo a espiritualidade que traga um amor verdadeiro para a tua vida, tá bom? Mas se você quiser um trabalho de união, um trabalho de puxada, blindagem, né, esse aqui é o trabalho perfeito, tá bom, pessoal? Um trabalho de adoçamento poderoso, de puxada, de união amorosa. Então, tá precisando de um auxílio? Entre em contato comigo. Vou deixar o contato logo abaixo, tá certo? Aqui eu já terminei, finalizei, vou estar entregando, né, no quarto dos guardiões, logo em seguida, mas tô passando só para mostrar para vocês um pouco do meu trabalho, tá bom? Então, se tá precisando, entre em contato comigo. Gratidão. Gratidão, pessoal. Tchau, tchau.